Рага дироган сататану шактам, аше шакая праштан, аше шан ауцук я чагана, йо пурва вайдя я намосту таз май, Шри Групио намаха, Хари Сам сарга са ни патас, че тадуи три къща, къща сам сарга са ни патас, че тадуи три къща, Kshaya Quase que saiu certo. Agora ficou melhor. Então, esse sutra é a continuação do sutra do Kafa. Então, a gente estava falando de Vata Kafa nos sutras anteriores sobre os gunas de Vata Pitikafa. Ok? Antes disso, a gente falou da Prakrit e ele falou sobre. Uh, que o vata tinha uma constituição pior, etc. O Kafa melhor, mas melhor que todas era a tri tridosha e a pior de todas era a uh, do idosha. Então, a gente já discutiu um pouco sobre essa questão do em que sentido é melhor ou pior em termos da longevidade, que é esse capítulo do Ayush, Ayushkam Yam. Uh, e agora a gente vai ter um conceito que é relacionado a a uh, presença de dois doixes ou de três doxas Ele pode ser colocado aqui como okshaia, como aumento, ou como, desculpa, como redução, como é, é, comedo, né? Comido diminuído ou culpa, que é o aumentado, agravado. Então, o que o Sanjay coloca é que no geral a gente vai ter sempre vata e mais um quando tem um desequilíbrio fisiológico. Porque para o vata, pita e kafa sair do sistema digestivo, a gente vai precisar do vata empurrar o kafa e o pita, ou o kafa ou o pita, para fora do sistema digestivo. isso faz com que, na prática, quase todos os desequilíbrios que a gente vai lidar, quando a gente fala assim, ah, isso é um desequilíbrio de kafa, isso é um desequilíbrio de pita. De um ponto de vista mais técnico, isso é um desequilíbrio de pita, mas sempre foi empurrado pelo vata, sempre foi empurrado por um, um outro, fazendo com que a maior parte dos desequilíbrios sejam de dois doches e não de um docha só, ok? Então não é A gente sempre cuida do vata, porque o vata, ele pode ter um desequilíbrio puro de vata, mas quando a gente tem um desequilíbrio de pita, a gente vai ter um desequilíbrio de pita e de vata. E quando a gente tem um desequilíbrio de kafa, a gente vai ter um desequilíbrio de kafa e de vata, quando eles estão batendo nos dados, que é o que a gente estava conversando antes. Veja só que interessante. Esse verso, ele vem logo antes do verso onde a gente vai falar sobre os Datos. Então, ele sai dos gunas de vata pitikafa e, e da prakriti. E antes de entrar nos dados, que é o verso 13, que é o próximo. Antes de entrar nos dados, ele fala sobre a combinação do Vata, Pitta e Kafa em aumento ou diminuição. Ok? Até aqui? Então, no geral, no Ayurveda, a gente vai cuidar do Vata. Essa é o ponto importante do uh, esloca de hoje. Anota isso. No geral, no Ayurveda, independente se você está cuidando do Vata, Pitta e Kafa, você vai cuidar do Vata. Porque essa noção de sansarga que é de dois, ou de Sanipata, que é de três... Vai envolver que o vata meio que sempre vai estar envolvido. Ok? Em que? Em atacar os dados. Então, como a gente estava conversando antes, quando um deles sai do sistema digestivo, que são seis fases do desenvolvimento do processo fisiopatológico, que é o SAMPRAPTI. O estado 1 um e 2, o vata piticafa pode estar aumentado no sistema digestivo, gerando ama, etc. e tal. Mas no estado 3, que é o estado de circulação, de transbordamento, quem leva vata, pita e para fora do sistema digestivo é o vata. E nesse sentido, uma das coisas que ajudam muito o vata a sair, levar o pita e o ou vata para fora do sistema digestivo, é a supressão das necessidades naturais. Vata sempre se mexe. E quando ele encontra um bloqueio, seja porque você bloqueou o espirro, seja porque você bloqueou as fezes, seja porque você bloqueou o pum, seja porque você bloqueou a lacrimejação, qualquer um daqueles Vegas, isso faz com que o vata fique instável no sistema, empurrando vata piticafa para fora do costa, que é um conceito que a gente já viu. Ok? Então no Ayurveda, no Ayurveda, uma das coisas que a gente faz é ensinar a pessoa a soltar pum, a rotar. A bucejar, a rir, a fazer tudo que um bebê faz. Por isso se chama bebê <laughs> Certo? Porque quando você suprime essas necessidades fisiológicas naturais, você facilita que tenha a vata instável no teu sistema, pronto para levar ele do sistema digestivo, que é da boca até o ânus, para os outros tecidos, para os outros dados. Ok? Então, essa é a importância para a gente do Ayurveda, nesse verso 12, o final do verso 12, a parte B que é sansarga sanipata é sansarga e sanipata. O stha é e, e ele tá fazendo com que agora eu vou mostrar aqui para vocês, vou botar isso na descrição do vídeo aí, a galera do YouTube. Isso daqui é a aula do randas OK? Então tem aqui a descrição de cada uma das palavras. Sansarga aqui significa dois, porque sansarga é tudo aquilo que é menor que o total. Então se você tem 100 números, até 99 é samsarga, sanipata é o 100, ok? Então, Sansarga é menos que total, no caso aqui, até 2, uh, né? E o sanipata é o total, que aqui é 3, porque a gente está falando dos dochas, quais são os dochas. O, o Vagbata já falou antes que Dosha, que ele está entendendo como três e não mais que 3. Rakta, que é uma versão do sushruta, para ele não é hum, dosha. Você quer perguntar alguma coisa? Pode perguntar. Sansarga matematicamente é N, sendo total é N menos 1, um, ou menos 2, ou menos 3. É N, é menor que N. Ok? Mas pode ser qualquer número dentro deles. Aqui como N é 3. Menor que N aqui no caso vai dar 2. Ok? Então, hum, eu perguntei para o Randaz ou o Sanjay coloca alguma coisa assim sobre o estado aumentado e diminuído. No geral, no Ayurveda, a gente vai lidar com Copa. No Samprapti, no processo de fisiopatologia, o primeiro é Sanchaya, que é acúmulo. O segundo é Co para Copa, ou Copa que é tensionamento, agravamento, estresse, é a palavra que a gente usaria hoje em dia, ok? Então, o processo fisiológico de desequilíbrio de vata, pita vai envolver muito mais copa, que é um estado de aumento, do que uh, kshaya. Kshaya, no geral, vai acontecer quando a pessoa está perdendo o tecido, etc., ok? Então, via de regra, a maior parte dos casos que a gente vai encontrar na Ayurveda são estados aonde a gente trata o excesso de Vata, o excesso de pita e o excesso de Kapha. Como é que a gente trata esses excessos? Diminuindo os atributos. Que é atributos? Que a gente viu no verso anterior das Gunas de Vata, Pitta e Kapha. Ok? Então, a tradução desse verso é ah, quando ah, você tem dois doxas em estado aumentado ou diminuído, isso é sansarga. Quando você tem três doxas, isso em estado aumentado ou diminuído, que é copa e kshaya, isso é sanipata. Ok? Até aqui? Aí eu botei aqui a versão que é só para vocês saberem, que é a versão de leitura, a versão prosódica, é a versão. Se o verso é sansarga sanipata Tadui tri kshaya kopa Isso é lido como YATSAN sansarga tadui Ayoho, doshayorho kshaya raha kopa tara E aí tem outra frase embaixo yat sanyapara tatra nam doshanam kshaya raha kopa tara cha. Isso é só para mostrar para vocês o que está escrito nesse verso. Uma, o que está escrito em cima é o shloka que é a versão poética. E embaixo é o Anvaya, que é a versão prosódica, que é o que, no geral, a gente lê no livro-texto. Tá vivo até aqui? Ou o sânscrito derrubou do bote? <laughs> Lembrando para pessoal do YouTube que isso vai estar tá lá na descrição. Tá? Quando vocês estiverem vendo lá no YouTube, apertando na descrição, esse material que eu estava mostrando para vocês vai estar tá lá. Deu para ver a diferença entre uma linha do esloca e duas linhas da prosódica, viu como é que o negócio é bem diferente? E que você lê o esloca, envolve você ter o um entendimento, como é que você desdobra aquele origami para aquilo virar uma informação válida para o nosso cabeça mercuriano de entendimento, ok? Até aqui? Alguma pergunta? Tudo bem? Então. Elaborando um pouco mais esse ponto, a ideia principal é, como a gente estava conversando, isso vai bater em algum dato, e é o que a gente vai ver na uh, próxima sessão. Rasasrinhedos, aí eu não lembro o, o, o eslo é todo certinho, mas o ponto é: esses estados de aumento de vata pitikafa vão bater num dato e é neles que a gente vai estudar o efeito de vata pittikafa enquanto doxa, ok? Do ponto de vista do ayurveda, a gente vai ver depois quando existe o desequilíbrio dos três dochas batendo num lugar, isso no geral vai significar que aquele processo é mais difícil de ser curado. Então, para o prognóstico do ayurveda, quando você tem o desequilíbrio de vata pittikafa em um dato, atenção, veja só como é que a gente já está conseguindo falar, quando a gente tem Tridoxa num dado, isso é pior das situações. ok? Por exemplo, são doenças difíceis de curar ou doenças intratáveis, que você só consegue melhorar o estado. ok? Mas você não consegue curar ela completamente. E veja como isso é completamente diferente do conceito de tridoxa da prakriti. ok? Então você fala o seguinte: ah, isso é tridoxa. Tridoxa em que contexto que a gente está falando? Tridosha no conceito da prakriti, ele falou que é a melhor prakriti de todas. Tridosha no conceito da doença, que é o que a gente está começando a ver, é o pior de todas. Então a gente está indo de esloca em esloca para vocês verem que você tem que saber mais ou menos o que está sendo falado no esloca anterior ou nos eslocas anteriores. E você tem que saber o que está sendo falado no esloca posterior para entender cada esloca. E você tem que saber em que capítulo aquilo está. Para saber qual é o contexto que aquilo está falando. E você tem que saber a relação entre um capítulo e o outro. E qual é o stana, qual é o setor, para você conseguir entender o livro. Porque atenção, como eu já falei para vocês, ler a Ayurveda em sânscrito é uma é uma, digamos assim, uma atitude necessária, mas de alto risco, porque você Pode facilmente falar, ah, tem um esloka no Ashtanga Hridaya que diz isso. É! Mas e daí? Então, anota isso para ficar com uma informação, que a primeira vez que o Sanjay me falou isso, o negócio passou em cima da minha cabeça. Vou falar aqui bem devagarzinho pra gente anotar. Ok? Quando você está pegando algum louca dentro de um livro do Ayurveda, você tem que perguntar o seguinte: qual é o sthana? Qual é o setor? Qual é o pavilhão que aquilo está. Que nem quando você vai na Bienal, você pergunta... Qual é o pavilhão que está lá os livros de Ayurveda, etc. Ok? Ah, esse pavilhão é o pavilhão de saúde e bem-estar. Ok? Então, esse é o stana. Ok? Então, para chegar naquele stana, às vezes você tem que passar em um, outro, etc. E tal. Tem uma ordem de se ler os stanas. Ok? Aí, dentro do stana, você vai ter os capítulos... E cada um do capítulo vai ter um título e no início do capítulo, pelo menos no Estanarhead, ele vai falar: esse capítulo fala sobre isso. E no final ele vai falar: esse capítulo falou sobre isso. Então todos os eslocas dentro daquele capítulo você vai ter que ler com aquele headline lá, com o título, lembrando daquilo, ok? Então o primeiro passo é saber qual é o stana. O segundo é saber qual é o capítulo e o título do capítulo, sobre o que, que ele se trata. Por exemplo, o capítulo 1 um se trata sobre a busca da longevidade. Ok? O segundo capítulo se torna sobre o Dhinacharya, o terceiro sobre o Ritucharya. Então, se você não sabe qual é o contexto do capítulo, você está naquele pavilhão, mas você não sabe se você está na parte de Ayurveda, se você está na parte de acupuntura, etc. E tal. Ok? E dentro do capítulo, você tem que saber... Quais são os versos anteriores e quais são os versos posteriores? Pelo menos um, dois versos para cima, um, dois versos para baixo. Certo? Sem isso, você achar que está lendo esse texto clássico, você pode estar tá tomando gato por lebre. Ficou claro? Está todo mundo vivo aí? Ou o bote tipo está faro, faro Partiu para a próxima turma? Escreve para gmail.com que a gente se fala por lá. Namastê! O Rim Ashwina Namaha!